E fala galera, aqui mano, para mais um vídeo de PES 2020 aqui no Rumo ao Estrelato, mano, aqui no Paraná. Beleza? Desculpa pelo esse barulho que tá tendo uma construção ali na frente, tá? Aí esse barulho vai ficar um pouco alto. Vocês devem estar escutando agora. Então, mano, nós vai aqui, mano, pro terceiro episódio de Rumo ao Estrelato, mano. Vocês estão apoiando muito a série. Obrigado aí, mano. A série vai continuar, beleza, mano. E se pá, leva a série até no PES 2020. Vamos pensar ainda, beleza? Porque por enquanto tá da hora de fazer, mano. Vamos ver aqui as mensagens, mano. Não sei se você deve tempo de ver a escalação. Tá falando que nós tá titular, mano. No último episódio nós fez o nosso gol, né, mano? E o jogo é pela Copa do Brasil contra o Palmeiras. Palmeiras. Contra o Palmeiras, beleza? É o Palmeiras. Então, mano, vamos jogar aqui contra o Palmeiras aqui. Vamos ver a escalação. Ih, mano, nós tá com setinha pra baixo porque, viado. Mas tranquilo, mano. Um time top, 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 top. E o time do Palmeiras. Nossa, sim, o time do Palmeiras é forte. Pra cacete. E aqui é a Copa do Brasil, né? Mistura a Série B com a Série A. Palmeiras. Vamos, Paraná. O jogo é difícil, mas. Mas a gente vai tentar fazer o máximo, né? A Palmeiras já vai pro ataque. Toca de cabeça. Paraná tira. E a bola fica com o Palmeiras. Posição do Palmeiras. Posição do Palmeiras total ali. Bora. Olha o Palmeiras. Rapaz, jogar contra o Palmeiras é complicado, mano. Time da Série B contra o time da Série A não dá não. Esquerda. Bora, Paraná. Toca aqui pra mim. Dominei. Toquei de volta. Boa, boa, boa. Toca aqui pra mim de novo. Vamos ver, abrir um espaço. Toca lá pro maluco aqui. Toca pra mim de novo. Boa. Nossa, eu ia fazer o passe ali, mano. Deixa eu ver pra nós. Tentei o passe, mano. O cara chegou com tudo ali. E lá vai a Palmeiras de novo pra cima, mano. A gente tem que segurar na casa do Palmeiras. Segurar um empate. Pra ver se na nossa casa nós conseguimos fazer alguma coisa, né? Mas é isso aí, mano. Se a gente for desclassificado, velho. Vida que segue, como vai começar a Série B, tá ligado? Pô, meu filho, um passe pra mim. Vamos tentar fazer alguma coisa. Fiz o passe pro cara lá. E o Paraná volta mais a bola. Toca aqui. Tentei o toque de cabeça, mas não consegui. Olha o Palmeiras. Segundo tempo, mano. A gente toca na bola, tá rolando na bola pro segundo tempo. Olha o passe pra mim aqui. Tentei fazer uma coisa, não deu. Desculpa. Desculpa, rapaziada. Espirrei aqui, agora. Olha a bola ali. Tentou. A do Vitor tá na marcação. Vai ali o Palmeiras tocando com o Gomes. Tenta o lançamento pro Davidson. O Davidson tentou. E tirando ali. Mano, dá pressão só do Palmeiras aí. Não dá, mano. Olha aqui, mano. Vou tentar subir. Subir bem. Ali, toquei pro cara. Bora, mano. Bora lá pra ali na área. Ver se a gente consegue alguma coisa. Bem difícil. Olha lá, ó. Tocou pra mim. Passei. Passei. Vai a chance do gol. Põe fora. Põe fora. Boa jogada agora, hein? Primeira chegada no Paraná no gol ali, mano. Não, nós foi substituído, rapaz. O que tá. E o Davidson também foi, né, mano? Acho que ele. Ah, mano. O que tava fazendo mais ali não foi substituído. Mas beleza, mano. E se tiver alguma coisa aí, mano, eu volto com você, mas se não tiver, a gente já vai pra outra partida, tranquilo, mano?
E rapaziada, o jogo termina aqui, mano, de 0-0, mano. É um bom resultado pra nós que nós segurou o Palmeiras na casa deles, né, mano? Levando, a gente levou muita pressão, mas não foi substituído ali, né, velho? Mas bora lá, mano. Que da próxima aqui, mano. A gente levou bem pressão. Agora nós vai no jogo em casa, beleza? No jogo em casa, acho que nós conseguimos alguma coisa, sei lá, mano. Fazer um gol na cagada, tipo assim, tá ligado? Vamos tentar, mano. Vamos só tentar, né? Que tá complicado. Último dia de janeiro, transferência aí, rapaz. Show. Da próxima, né? Nós não vai se contratar pra ninguém. Acabou de chegar no Paraná. Paraná. Vamos aqui, mano, pro jogo de volta. Quanto é o Parmeira? Parmeira. Deixa eu ver aqui as mensagens. Eu vou iniciar a partir de hoje. Ih, mano, nós tá no banco, mano. Quando eu entrar lá, velho. Nós tá no banco, mano. Espera. Quando eu entrar lá, velho, eu volto com vocês, tranquilo? É nóis, Nós pai. entrou aqui, rapaziada, no começo do segundo tempo, mano. Vamos lá, vou tentar fazer alguma coisa aqui, velho. Deixa eu ver aqui como nós entrou. Entrou de centroavante, velho. Bora, mano. Entrou de centroavante, velho. Entramos aqui no começo do segundo tempo, contra o Palmeiras. Tempo na nossa casa. Bora, bora. Bora, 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 velho. Bora. Nossa, mano, o cara deu tipo cabeça no meu cabelo. Olha a bola aqui pra gente. Eu tentei subir. Eita, foi marcada a falta ali, mano. Do Lucas Lima. Bora. Falta o Palmeiras, mas e se dá banho, não dá um contra-ataque. Ah, mano, dá, né? Nossa senhora, mano. Manda para mim. Nossa, mano, passei dos dois. Dei o passe pro cara. Olha a jogada do Paraná. Ah, o cara não toca, mano. Se o cara tocasse ali, era pra fazer o gol. De novo, de novo. Dominei, aí eu chutar, mano. Se aquele camisa 10 tivesse tocado ali pra mim, mano, era gol meu, tá? Acho que tinha certeza que era gol. Tava sozinho, goleiro, o cara decidiu chutar. Não, não, não. Não, tá bom, tá bom. Bora, bora. Olha, mano. Passei. Olha o passe que eu dei pros caras. Vamos, Paraná. Meu Deus, mano. Eu faço os passes certinho pros caras. O Paraná não tá fazendo nada, mano. Impossível de fazer o gol aqui, mano. Impossível, impossível, impossível. Agora. Olha ali o Palmeiras e acabou. Depois é pênalti, né, mano? Ficar empatado. Nossa, mano. Porra, dá prorrogação agora, hein, velho. Dá pra nós tentar fazer alguma coisa aqui, mano. Um golzinho beiro bobo aqui. Agora o Palmeiras. Deixa o Palmeiras fazer o gol não, gente. Segura. Só segurar. Nossa senhora, parça. Aí eu. Nossa, escanteio pro Palmeiras. Puta que pariu. Tira daí, meu filho. Só tira, Paraná. Só tira, por favor. Não deixa não. Nossa, boa, goleiro. Bora, meu querido. Bora, meu querido. Um passinho pro Vitinho. Ah, mano. Agora só joga em mim, mano. Joga nos outros malucos aí, parça. É isso, velho. Acabou o primeiro tempo da prorrogação, mano. Tive que empatar, é pênalti. Agora o segundo tempo da prorrogação, mano. Que jogo disputado, hein, velho. Se for. Se ficar empatado é pênalti, rapaziada. Os pênaltis, será que não era cobrar, mano? Acho que ficar empatado também. Bora. Bora, Paraná. Vamos. Vamos, tô dentro da área. Tô dentro da área.
Nossa, o chute! Mano, e eu contra o Palmeiras disputado demais, cara. Disputado demais esse jogo. Mesmo de quem ganhar aqui, mano, nós jogou bem, velho. Admito, nós jogou bem, sim, velho. Esse jogo para nós jogou bem. Bora, mano. Olha o Paraná, ainda dá tempo, hein? Ainda dá tempo, hein? Ainda dá tempo. Só foi a falta, juiz. Sim, falta pra mim. Eu acho que eu vou ter substituído esse pai, mano. Não, fui não, fui não. Acabou de falta do maluco aqui do Paraná. É o último minuto. Bora. A batida, galera, defendeu. Nossa, mano, que jogo disputado, acréscimo. E acabou. Vai pros pênaltis. Vai pros pênaltis. Mano. Será que não vai bater, velho? Nós é o primeiro a bater, viado. Nós vai ser o primeiro a bater o pênalti, mano. Puta que pariu, eu tô tremendo, vai ser o primeiro. Nós vai ser o primeiro a bater, viado. Lá vai, mano. Vida pra colher. Eu vou perder que eu tô tremendo demais, mano, pra bater pena. Marcador aparece na tela, beleza. Vamos colocar o marcador aqui, ó. E vai. Pei. Seja que Deus quiser. É gol! Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going. Tá lá, mano, colapso. 1-0 Paraná, mano. E lá vai a cobrança do Palmeiras. Ó. Palmeiras, olha a cobrança pro gol. 1-1 agora. 1-1, gol do Palmeiras aí também. E a cobrança do Paraná. Esse cara foi fominha no jogo. Vamos ver se vai marcar. Ah, não, mano. Camisa 10 foi fominha no jogo, ainda nos pênaltis fez merda. É foda, né, parça? Olha o Palmeiras pra batida! Defende o goleiro. 1-1 por enquanto ainda. Mano, foi o primeiro a bater a frente e fez o gol. Vai pro canto, goleiro pra onde? Nossa, mano. O que tá acontecendo com os batedores do Paraná, velho? Os caras não acertam um pênalti, mano. Ô, tiver o barulho aí de construção, rapaz, por causa do cara tá construindo a casa ali. 2-1, mano, pro Palmeiras. Dudu, o Dudu perde pênalti. Esse camisa certinho. Tem que fazer, hein? Tem que fazer, hein? Puta que pariu. Na folha esquece ficado mesmo. Tem como não. Pô, mas a gente fez o gol, né, do pênalti. O único que fez gol do Paraná, por enquanto, é só nós mesmo. Olha a batida na trave, entrou. E o Palmeiras se classifica, velho. O Palmeiras se classifica, mano. E tanto Palmeiras aí, mano. Foi um desclassificado, mas a gente jogou bem, mano. Nos pênaltis, mano. Eu fiz o gol lá, né? Eu fui o único que fiz o gol de pênalti. Mas tá aí, né, rapaz? Fui o único que fez o gol, mas tranquilo, mano. Foi aí 3-1 pro Palmeiras né, nos pênaltis. Fomos desclassificados da Copa do Brasil, mas é isso aí, velho. O único que fez o gol de pênalti foi nós, merecido, mano. Que batida de pênalti foi aquela, mano. O canto depois começa o Brasileirão contra o Operário, mano. Então, mano, eu te espero no quarto episódio aqui pra essa série, beleza, mano? Espero que tenha gostado. Se gostou, deixa o like, inscreve no canal e é nóis. Tamo junto e falou, rapaz. E...